Se eu pudesse resumir este livro com apenas uma palavra, com certeza seria angustiante. Olá, leitores, meu nome é Arthur e no vídeo de hoje vamos conversar sobre o livro O Bebê de Rosemary. Então, sem mais delongas, e bora lá para esse vídeo de hoje. Bom, por Ira Levin, esse livro foi escrito no ano de 1966, no entanto, ele foi publicado somente no ano de 1967, ganhando logo depois uma adaptação para longa-metragem no ano de 1968, que rendeu a indicação ao Oscar por melhor roteiro adaptado. Publicado originalmente nos Estados Unidos, a obra se trata de um suspense psicológico dividido em três partes, com em média 230 páginas, então não se trata aí de um livro tão grande. A obra havia sido publicada aqui no Brasil anteriormente pela editora Amarilis, só que agora ela ganhou uma reedição pela editora Darkside em comemoração aos 55 anos do livro. E agora ele tem a capa original, né? Não mais aquele pôster do filme, que apesar de ser bem parecida com a do livro, eu acho a capa original bem mais bonita. Sem contar que a edição da Darkside fisicamente é muito mais bonita, ela é capa dura, tem um corte na cor rosa, tem fitilho e tudo mais. Eu só senti falta de algum texto de apoio, algum texto extra, que explicasse um pouco melhor aí da história, trouxesse algum outro ponto de vista. Então eu acabei sentindo falta desses textos de apoio, já que é uma edição comemorativa. Falando rapidamente um pouco sobre o autor que escreveu este livro aqui, Ira Levin nasceu em Nova York no ano de 1929 e veio a falecer na mesma cidade em 2007, aos seus 78 anos. E ele escreveu aí diversos romances em sua vida, sendo que seu primeiro livro foi publicado no ano de 1953. Dentre suas obras, temos o livro Os Meninos do Brasil, de 1976, que ganhou uma adaptação bem famosa para filme. Ele também lançou a continuação de O Bebê de Rosemary, que se chama O Filho de Rosemary, no ano de 1997, que aqui no Brasil ganhou uma edição pela editora Record. No entanto, hoje ele se encontra esgotado. É um livro que o pessoal não costuma falar tão bem assim, então talvez eu passe longe dessa continuação. Até porque O Bebê de Rosemary é um livro que se basta. Ele tem uma história bem redondinha, apesar do final ser um tanto quanto em aberto. Acredito que o autor ele já tinha mostrado tudo o que tinha para mostrar somente com esse livro aqui. Eu, particularmente, não considero necessário uma continuação. Narrado em terceira pessoa, a história é ambientada em Nova York, entre os anos de 1965 e 1966, período em que, se formos analisarmos o contexto histórico da época, ou seja, anos 60, estava ocorrendo um aumento de interesse pelo ocultismo na América e no Ocidente. Então, claro que esses acontecimentos influenciaram diretamente neste livro aqui. E a maior parte da história vai se passar dentro do edifício de Brentford, um local que é descrito como uma construção à moda antiga, lembrando até mesmo as construções da era vitoriana. No entanto, ficamos sabendo que esse é um local um tanto quanto sinistro. Isso porque lá dentro já ocorreram vários relatos de suicídio, assassinatos e de pessoas estranhas que moravam por lá, até mesmo canibais. Mas isso aparentemente não é um problema para nossos protagonistas, que são recém-casados, Rosemary e Guy. Bom, começando pela Rosemary, que será a personagem principal dessa história, e toda a trama gira em torno da perspectiva dela. Ela é uma moça que veio do interior de uma família muito religiosa, católica. Ela tem diversos irmãos, no entanto, ela não mantém mais uma boa relação com eles. Isso porque eles não aprovam seu casamento com Guy. Isso porque, pois ele é agnóstico. E atualmente, a Rosemary também se considera agnóstica. Ela se mudou para Nova York com o objetivo de estudar, e quem a acolheu por lá foi o seu amigo Hutch, que ela considera um pai. Ele é um grande amigo do casal e, na minha opinião, ele é um dos melhores personagens aqui deste livro. É uma pena que ele não tenha tanto destaque na história. E a Rose é uma pessoa muito calma, um tanto quanto ingênua também em alguns momentos, que sempre está disposta a obedecer ao marido e a apoiá-lo e ficar sempre ao lado dele, coisas do tipo.
Por outro lado, a gente tem o seu marido, que é o Guy. Ele é um ator que está em busca de sucesso, ele ainda não conseguiu fazer grandes papéis e por isso ele sempre se vê frustrado. Enquanto a Rose quer muito ter filhos, mais especificamente três, o seu marido não gosta muito dessa ideia, ele sempre fica adiando esses planos. Eles estavam quase fechando o negócio para comprar um outro apartamento em um local mais moderno, mas ao surgir esta vaga neste outro edifício, eles mudam completamente de ideia e não pensam duas vezes em alugar aquele local. E no dia que eles vão contar essa novidade para Hutch, o amigo do casal, é ele que vai revelar para os dois essas histórias macabras que giram em torno deste edifício. Eles acabam não o escutando e se mudam para aquele local. E a partir do momento em que eles entram naquele ambiente que toda a atmosfera do livro vai sendo construída. Lá, a Rosemary acaba conhecendo uma mulher chamada Terry. E elas acabam fazendo uma rápida amizade ali. Ela conta que no passado se encontrava desolada, isso porque estava no mundo das drogas, e acabou sendo acolhida por um casal, os Castevet, que foram muito bondosos com ela e tudo mais. Inclusive, esse casal são vizinhos da Rose e do Guy. Conversa vai e conversa vem. A Rose acaba reparando que a Terry tem uma espécie de colar em seu pescoço. Neste colar a gente tem um talismã que tem um cheiro um tanto quanto estranho. A Terry vai informar a Rosemary que quem a deu aquele talismã foi a Minnie, que é uma Castevet. Enfim, elas acabam tendo um longo diálogo dentro da lavanderia daquele prédio. Acontece que pouco tempo depois, a Terry é encontrada morta após ter se jogado da janela do apartamento da casa dos Castevet, o local em que ela era hospedada. E com ela havia um bilhete de despedida, que a gente não fica sabendo o que estava escrito de fato naquele bilhete, somente os Castevet acabam tendo acesso a ele. E será neste mesmo dia em que Rosemary e o seu marido Guy vai conhecer este tal casal Castevet. E a partir deste dia, aos poucos, eles vão criando um certo vínculo, vão se aproximando cada vez mais, e essa aproximação acabou ocorrendo de uma forma um tanto quanto forçada, isso porque a Minnie, ela é muito intrometida, e a gente vai percebendo que este casal tem alguns comportamentos um tanto quanto estranhos. Eles fazem barulhos estranhos à noite em sua casa, onde eles se reúnem com seus amigos, eles tocam flauta, ficam gritando palavras que a Rosemary não consegue identificar quais são. O tempo vai passando até que chega um certo dia em que a Minnie acaba preparando uma sobremesa para o casal. A Rosemary acaba comendo metade daquela sobremesa por não ter gostado muito. E logo após isso ela começa a se sentir um pouco dopada, meio zonza e tudo mais. E ela acaba indo dormir. E nesta mesma noite ela acaba tendo um sonho muito bizarro, que acaba sendo o ponto mais alto deste livro aqui, né? Onde a gente tem a cena mais impactante, a forma com que esse sonho é descrito é muito interessante aqui e ao mesmo tempo muito angustiante. No dia seguinte, ela acorda nua e pergunta ao seu marido por que ela está toda arranhada. E ele responde que ficou com ela à noite, ou seja, ela foi estuprada pelo seu próprio marido. Claro que a Rose fica totalmente indignada com isso, mas depois ela acaba relevando essa situação, isto porque ela vai descobrir que está grávida. E guardem esse acontecimento, talvez esse delírio não tenha sido de fato um delírio por parte dela. É realmente algo bem bizarro o que acontece aqui. E a partir de então a gente vai acompanhar esta gravidez da Rose e ela será o tempo todo controlada pelos seus vizinhos Castevet. Eles vão até mesmo escolher o médico que vai tratar da Rose. Então ela fica basicamente ali sem nenhum poder de escolha em relação ao que ela quer ou não quer fazer com a sua gravidez, nem mesmo o médico ela pode decidir. Essa é uma história que cresce aos poucos. O livro se inicia mostrando o cotidiano desse casal, e com o tempo você vai sendo envolvido pelo cenário, acontecimentos e personagens conforme os capítulos vão avançando, até chegar no momento de completa paranoia, onde você não sabe se deve confiar nem na própria protagonista. A atmosfera construída aqui dentro desta história é muito angustiante, tensa e desesperadora. O autor consegue muito bem transmitir essa sensação da personagem se sentir desorientada em meio aos segredos que ela vai descobrindo. E como eu disse no início do vídeo, eu considero esse livro como um livro de suspense psicológico. Então não vá esperando um terror que não fará você dormir à noite, que tenha figuras fantasmagóricas. Não, é uma história que está muito mais preocupada em demonstrar até onde pode chegar a perversidade humana. Mas isso não faz com que ele seja menos pesado, muito pelo contrário. Então é um livro repleto aí de gatilhos. Gosto muito da forma em que o autor retrata esta maternidade aqui dentro da história, fazendo uma crítica a certas violências contra a mulher que são de certa forma naturalizadas pela sociedade. E é um livro que com certeza fala muito mais sobre a própria Rosemary do que o seu bebê, como o título às vezes faz a gente pensar.
Então, é uma história que é sobre o que antecede, causa e o processo desta gravidez. Bom, agora chegando na parte de conclusões finais sobre este livro aqui, eu considero ele muito fluido e direto ao ponto. Eu confesso que não é um livro imprevisível. Desde o início da história, você fica sabendo mais ou menos aonde o autor vai chegar. Mas eu, Arthur, não considero um livro de suspense bom ou ruim pelo quanto seu final vai ser surpreendente ou não. Até porque um livro com um final surpreendente não faz ele automaticamente ser um livro bom. Eu levo muito mais em conta o como ele é escrito, a atmosfera que é construída, a construção de personagens, a ambientação. Então ele se sai muito bem ao criar essa atmosfera angustiante, que aí sim eu considero um ponto importante para livros de suspense. Eu fiquei sabendo que o final dessa história não agrada a todos, divide opiniões. Confesso que assim que eu terminei de ler o livro, eu também fiquei um tanto quanto decepcionado com o que acontece aqui no final. Eu esperava uma outra atitude por parte da Rosemary, mas eu acho que ele condiz muito com a personalidade dela. Então, sim, é um final que faz um certo sentido. Apesar de ser um pouco decepcionante, eu confesso, eu queria um pouquinho mais de ação aqui neste final. Algo que me deixou muito pensativo em relação a esse livro aqui é o como o verde, ele é muito evidenciado em vários momentos aqui dentro da história. Desde o verde daquela raiz de Tanis, até as listras azuis e verdes do copo de Rosemary, como descrito na página 113. Até na capa o verde acaba predominando. Enfim, para o final do vídeo eu decidi separar esse tópico para adaptação para filme de 1968, que foi dirigido pelo polêmico diretor Polanski. Ela está disponível no Prime Video, eu assisti ela completa, não é um filme nem um pouco longo, dá para você assistir rapidamente, e esse longa-metragem é extremamente fiel ao livro original. Existem diversas falas que são idênticas às do livro, mas ainda assim o original acaba se sobressaindo por conter muito mais detalhes. Eu considero a personagem da Rose muito mais interessante aqui no livro, né, a forma em que ela é descrita e as ações que ela toma dentro do livro, do que no filme. Uma curiosidade também que eu queria trazer para vocês é que o prédio em que foi filmado o filme se chama Dakota, que também fica localizado em Nova York, e que hoje é associado ao local de assassinato de John Lennon nos anos 80. Inclusive, vale ressaltar que existem várias polêmicas e teorias em torno dos bastidores das gravações deste longa-metragem, dizem que é um filme amaldiçoado. E como recomendação, eu vou deixar linkado na descrição um artigo muito interessante que eu li, chamado Literatura e Religião em O Bebê de Rosemary. Para você que quer entender melhor o contexto histórico da época em que foi publicado este livro aqui, é um prato cheio. Então é isso, pessoal. Gostei muito dessa leitura, é um livro extremamente impactante e que me ganhou desde o início. Com certeza vai entrar para os melhores do ano. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até uma próxima e tchau!